Exame da vista, eu faço exame da vista com a filmadora. Eu faço exame da vista com a filmadora. Eu faço exame da vista com a filmadora. Se tiver cisca, eu descubro na filmadora. Se tiver inflamação, eu descubro na filmadora. Antes que eu fique pega, eu descubro. Da vizinha, você quer?